Nós estamos nessa mobilização e o que nós falamos, tanto na Assembleia, que fizemos de manhã aquele dia, com vocês que estão saindo agora, falamos também com os companheiros das 14 horas, o que falamos de manhã com vocês e falamos também às 22 horas. E a decisão foi unânime dos três turnos de apoiarem, né, a iniciativa do sindicato de achar alternativa que não fosse a demissão e o fechamento da empresa. Nós vamos procurar dificultar de todas as maneiras a questão da mudança. Só que não vai ser uma tarefa fácil, uma tarefa difícil. Mas nós não podemos ficar sem dar encaminhamento às negociações, até porque nós não podemos também, de repente, o governo estadual não acha uma saída pela permanência da empresa aqui e nós vamos ficar com uma mão na frente e outra atrás, ok? Tudo que for negociado pelo sindicato junto com a comissão será decidido por vocês, ok? Na reunião de segunda-feira, a empresa já vai trazer uma proposta. Para quem não sabe o que é PDV, é plano de demissão voluntária. O trabalhador quer ser mandado embora, vai lá, dá o seu nome, a empresa demite, paga o seu direito trabalhista, ok? Paga tudo que é seu. E ela vai fazer na segunda-feira, ela vai nos apresentar um pacote para esse PDV. Quem concorda com esse posicionamento, levanta as mãos, por favor. Quem concorda? Nessas duas últimas reuniões, eles fizeram duas propostas. A primeira, para quem tem mais de 15 anos, dois salários e meio. Só que é limitado a R$ 3.500. Funcionários abaixo de 15 anos, dois salários limitados a R$ 5.000. Vamos para a segunda proposta. Funcionários que têm de 0 a 5 anos, R$ 4.000. Funcionários que têm de 15 a 25 anos, R$ 5.500. Funcionários que têm acima de 25 anos, R$ 6.500. 2 meses de convênio ético e 2 meses de sexto básico, ok? Os companheiros e as companheiras da Arno que aceitam essa proposta feita pela direção da empresa com relação à mudança, levante o braço, por favor. Então, por unanimidade, essa proposta foi rejeitada, ok? Que eu falei, o companheiro Maurício Forte falou, essa é uma oportunidade única que nós temos para fazer uma boa negociação. A empresa ofereceu R$ 6.500 para todos os trabalhadores, independente do tempo de casa, pelo PDV, ok? Dois meses de convênio médico e 2 meses de vale compra. A empresa também fez uma proposta com relação à questão do PLR, ok? Preste atenção. Para 2016, ela está oferecendo R$ 3.000 para 100%, ok? De janeiro a dezembro, atingiu 100%, é R$ 3.000. Então, quem está de acordo com a proposta da empresa, levante o braço, por gentileza. Os companheiros e as companheiras que são contra, levante o braço, por favor. Querendo que a gente fizesse uma proposta, uma contraproposta, nós já fizemos, ok? Qual foi a proposta que nós deixamos na mesa? Nós deixamos na mesa uma proposta de R$ 16.000 para todos os trabalhadores. 1 ano e meio de cesta básica, 15 meses de cesta básica e 15 meses de convênio médico. Tudo bem? Quem está de acordo com essa proposta para a gente negociar, levante o braço, por gentileza. A proposta que a empresa deixou na mesa ontem, ok? R$ 7.000, mais o direito,
dois meses de convênio e dois meses de cesta básica, certo? Com relação ao PLR de 2016, baixaram para 2,5 com 100% do atingimento da meta. Para 2017, eles mantiveram os 3 mil, ok? Para os 100%. Quem está de acordo, quem está de acordo com a proposta, levante o braço, por favor. Beleza. Quem é contra, levante o braço, por gentileza. Então, governo, eu queria que, antes de falar quem põe em votação e ler aqui as propostas, eu queria deixar uma coisa bem clara aqui aos trabalhadores. Valorizar o trabalho nosso. Nosso trabalho que eu falo não é eu, Araquém, Veloso, sindicato, comissão. São todos vocês juntos conosco. Então eu vou ler a proposta, que é a proposta final. Ok? Se ela não for aceita, amanhã nós vamos para a greve. 10 mil reais para todos os trabalhadores e todas as trabalhadoras, além dos seus direitos trabalhistas. O sindicato não vai cobrar um centavo desses 10 mil reais, ok? Um centavo sequer o sindicato não vai receber. Com relação à questão do PL, do convênio médico. O convênio médico ficou o seguinte, ó. 6 meses de convênio médico garantido após a demissão. Foi demitido em outubro, tem convênio médico até o mês de abril, 30 de abril. E assim sucessivamente, ok? Com relação à questão do vale-compra, o vale-compra ficou 8 meses. Com relação à questão do PLE para 2016, ficou acertado o seguinte, ó. 3 mil reais para 2016, com R$ 1.500 para ser pago agora dia 30 de junho para todos os trabalhadores, e os outros 1.500 condicionados à meta, ok? O PLR de 2017 ficou condicionado. R$ 3.000, qualquer trabalhador ou trabalhadora que for demitido a partir de 1º de janeiro até 30 de junho, recebe os R$ 1.500, ok? E lá no final, se ele tiver direito proporcional, ele vai receber R$ 10.000, 6 meses de convênio, 8 meses de vale compra, R$ 3.000 para 2016, R$ 3.000 para 2017, dentro daquelas condições, ok? Alguma dúvida? Então, quem está de acordo com essa proposta, levante o braço, por favor!